No programa Paraná Business hoje, a presença do presidente da Federação das Indústrias do Estado do Paraná, FIEP, Edson Campanholo. Presidente, depois de um período de viagens pelo interior, de planejamento, começa agora a execução. Como é que está a expectativa para o crescimento do Paraná, onde a FIEP tem acompanhado o governo do Estado na atração de novas empresas? É, depois de, de muito de, do planejamento, depois de muita conversa, depois de muito diálogo, depois de ter ouvido a todas as regiões do Estado do Paraná, todos os nossos, os nossos sindicatos, uma boa parte da diretoria, os nossos gestores, aí nós estamos colocando em prática aquilo que foi trazido no ano passado. E é um ano muito intenso, porque a expectativa de 2012 ela é muito alta. Depois de 2012, com alguns altos e baixos, a expectativa, o clima do industrial paranaense ele continua em alta. E é um desafio para nós da Federação das Indústrias, para mim enquanto presidente e toda a nossa diretoria, depois de ter ouvido e colocar agora em prática aquilo que nós ouvimos. Então é um desafio, mas estamos preparados com muita fé nesse ano, porque já houve o planejamento prévio, a campanha eleitoral e depois mais a viagem que foi realizada com os executivos e parte da diretoria para conhecer de perto o interior do Paraná. É, essa caravana do planejamento foi algo assim inovador e que trouxe uma expectativa muito grande, porque as pessoas acompanhavam praticamente em tempo real. Nós temos aqui num domingo de Curitiba por sinal, no dia que estava encerrando o Campeonato Brasileiro e nós saímos de Curitiba no meio da tarde. Tivemos até no meio do caminho parar para ver tinha alguns corintianos que estavam nervosos, né? Como é que estava a expectativa para ser o campeão do ano. Demos uma paradinha no meio do caminho. Eu até brinquei com as pessoas que não estavam muito interessado que eu perdi um pouco do interesse no futebol nesse final de 2012, 2011. Porque o Atlético Paranaense caiu para a segunda divisão, né? É verdade, foi um mau ano. Foi um mau ano. Bom, nós saímos e fizemos uma reunião em Francisco Beltrão, no sudoeste do Paraná, depois percorremos uns até Cascavel. Interessante nesse nesse meio, Vili, que como no meio entre o sudoeste e o oeste, fica a cidade de Capanema. E aí os meus gerentes e alguns diretores tiveram a oportunidade de conhecer a região metropolitana de Capanema com 18.600 habitantes. A sua região. A minha região, a, a minha cidade onde fica a minha fábrica, né? Mas depois nós fomos até Cascavel, depois nós fomos a percorremos fomos a Maringá, Maringá Londrina e encerramos em Ponta Grossa, nos Campos Gerais, essa caravana de planejamento. Ela foi algo muito intenso, algo muito interessante que aconteceu, porque nós saímos de Curitiba com 35 gerentes, mais alguns diretores eleitos. E ao, no meio do caminho a gente ia encontrando outros que iam segregando a caravana e iam dando as suas contribuições. E muito interessante porque viajando de ônibus, e foi uma viagem muito gostosa, porque a gente viajava durante o período da tarde, né? tinha pessoas que não estavam habituadas a fazer essa rotina e tem até uma mensagem num livro né, que diz que a viagem é melhor que o destino e para muitas pessoas realmente foi assim, né? foi, algo muito, foi algo diferente, inovador, mas que criou um clima de harmonia. E uma unidade, porque hoje posso dizer que a Federação e os 100 sindicatos eles estão imbuídos do mesmo interesse, de um crescimento industrial muito forte, não só para 2012, como nos próximos anos, e a nossa proposta de gestão é essa. Quatro anos muito intensos de muito trabalho. E a participação direta da Federação das Indústrias na expectativa hoje de retomar a atração, a competitividade do Paraná trazendo para cá empresas. Algumas notícias boas já apareceram no ano passado e para esse ano a expectativa é maior. Olha, eu não tenho dúvidas, porque o ano passado foi muito intenso, com muitas, muitas é, é, novidades, principalmente no ramo automobilístico. São duas indústrias de caminhões, tem uma indústria de pneus, no agroalimentos também, muitas indústrias se instalando e ampliando. E esse nesse ano o clima não é diferente. E veja a responsabilidade que nós temos enquanto, não só como FIEP. FIEP no campo institucional, de dar apoio às empresas, está junto com o governo do Estado nessa atração de investimentos. Mas especialmente no SENAI. Porque essas empresas que vêm para cá, elas querem profissionais de qualidade. E aí cabe essa responsabilidade para nós de formar esses profissionais, de disponibilizar para essas empresas. Assim como o SESI, na saúde e segurança do trabalhador. Então, é, nesse começo de ano, a gente percebe que a temperatura ela continua alta. E realmente é um desafio para a gente conseguir dar esse atendimento. Mas eu acho que essa harmonia entre o governo estadual e é, setor. É, através do nosso G7, que são as demais entidades, há um clima muito harmonioso. Estamos todos imbuídos do mesmo interesse, o crescimento do estado do Paraná. A educação através do SESI, do SENAI e do IEL acaba sendo o principal serviço que tem mais alcance dentro de tudo que a FIEP tem para fazer. É, e na nossa proposta de gestão nós temos um grande desafio, que debaixo do guarda-chuva do IEL, o IEL que ele teve no passado, que ele é, não esteve muito bem, porque ele tinha uma questão de... Ele foi até é, objeto de alguns desvios que aconteceu no passado na entidade. Então, nós recuperamos essa entidade, hoje tem uma nova visão do nacional, voltado à inovação e também à educação. Então, sob esse guarda-chuva do IEL, hoje nós temos o SENAI, o SESI e também temos a FAMEC, que é aquela nossa faculdade aqui em São José dos Pinhais, mas com uma nova proposta através de uma proposta da Universidade da Indústria aonde nós temos muitos cursos, muitos treinamentos voltados ao interesse da indústria, algo diferenciado, porque existe uma demanda e uma demanda até reprimida de profissionais específicos em algumas áreas que o ensino tradicional não fornece. Então é um desafio para nós ao longo desse 2012. O ensino superior então voltado ao foco da necessidade industrial. Exatamente, no interesse do industrial. Por exemplo, assim, cursos de fisioterapia daquelas pessoas que passaram por algum trauma no trabalho. Ou então é um curso de educação física que seja voltado a algumas alguns, alguns uh, cursos de interesse uh, das indústrias. Enfim, do direito voltado a negociações coletivas, ao ensino, uh, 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 por exemplo, de, de, de psicologia, de pedagogia, voltado ao interesse da indústria, na área de alimentos, de nutrição, voltados também ao interesse da indústria. Quer dizer, cursos voltados. Ao interesse industrial. E isso é uma demanda que estava sendo sentida. A gente percebeu essa oportunidade, além de fazer esse atendimento ao Paraná, voltado inclusive ao ensino à distância, porque nós estaremos alcançando não só as nossas 44 unidades, nós temos um desafio de levar naqueles municípios aonde não tem universidade, não tem cursos técnicos e curso superior. As regiões mais pobres do Paraná podem ser atendidas? Principalmente. E esse é um desafio nosso de gestão nós precisamos do equilíbrio dentro do Estado do Paraná. Enquanto tivermos muitos muitos é, pobres e, e vamos dizer assim e, e alguns ricos, a gente precisa do equilíbrio. Então, uma das um dos desafios da nossa gestão é levar, por exemplo, alguma condição melhor a esses municípios de baixo IDH e que muitas vezes virem estão muito próximos a regiões muito desenvolvidas há alguma há muita disparidade. Então, um desafio para nós também fazer esse esforço junto ao governo federal e junto com o governo estadual para que a gente tenha um equilíbrio para que a gente tenha realmente uma sociedade onde todos tenham as mesmas condições e as mesmas oportunidades das empresas do Paraná dos dirigentes nós ouvimos com frequência que o que há não é desemprego mas sim a falta de qualificação você tem as oportunidades mas não tem gente que se qualifica a partir do ensino a distância e desses centros de ensino isso pode ser resolvido vai ajudar né o que a gente percebe é que como no passado a gente teve uma educação de baixa qualidade, esse reflexo a gente tem sentido hoje quando a economia ela aqueceu. Então é um desafio para nós, não só da Fiep como também das outras entidades e do governo do estado, ter uma melhor qualidade na educação. Por isso a importância do SESI, porque nós temos alguns cursos do Senai que a pessoa quando ela vem para fazer o curso ela não teve uma boa base lá no ensino médio. Então o SESI, através do Pronatec ele vai fazer um reforço. Naquelas disciplinas básicas, para que aquele, aquela, aquele jovem, aquela pessoa que não teve um ensino tão bom, ela tenha uma, uma melhor condição agora, recebendo um reforço, para que quando ele for na qualificação profissional, na capacitação, ele tenha uma melhor condição de, de aprender. Até porque, hoje em dia, com máquinas modernas, onde a pessoa tem que ter cursos básicos de informática, por exemplo, muitos desses jovens não tiveram oportunidade. Então, o Césio e o trabalhando nesse, nesse programa que é ligado ao Pronatec, e que agora em 2012 ele vem com toda a força, porque nós temos um desafio junto com o Governo, o governo Federal, isso foi um compromisso do nosso presidente Robson Andrade, da CNI, e junto com as 27 federações, que nós, num, num período de três para quatro anos, nós dobremos a nossa capacitação é, profissional em todo o Brasil. E a Federação das Estado do Paraná, ela não está fora, ela está nesse contexto. E há uma verba boa do Pronatec para investir nessa área, aí, pelo governo federal. Pelo governo federal existe um incentivo, e através de um programa do BNDS, uma antecipação de receita do SES do SENAI, nós estamos capa, captando esse recurso, é, investindo em novas unidades, reequipando aquelas unidades antigas, qualificando novos técnicos, novos professores, para que a gente consiga dar esse entendimento. Só para ter uma ideia, Vili, nós vamos no nosso, na nossa gestão investir algo em torno de 350 milhões de reais. Na gestão anterior nós investimos em torno de 220 milhões. Quer dizer, quase estamos dobrando essa condição graças a essa antecipação de receita e também algum ah, otimizando, reduzindo alguns custos e focando no interesse da indústria, que é capacitar e formar jovens para o mercado de trabalho, jovens e adultos, né? Nós vamos para o intervalo e já voltamos com o Paraná Business. No programa Paraná Business hoje temos a presença do presidente da FIEP, Edson Campaio. Presidente, nós tivemos uma desaceleração, os números chegaram a preocupar. Como é que o vê o Paraná diante desse quadro nacional? Bom, se a gente for olhar lá para a crise de 2008, nós percebemos que a gente conseguiu se sair melhor do que o mundo imaginava. Em 2011, apesar de toda a turbulência que aconteceu em todo o mundo, e nós tivemos realmente um crescimento abaixo do estimado pelo, pelo, pelo próprio governo federal e fechamos abaixo dos 3%. E agora em 2012, a previsão é em torno de 3,5% do crescimento do PIB. Isso se for olhar em, nos outros países é, é, desenvolvidos, não nos BRICS, eles têm um crescimento próximo a zero. Quer dizer que se nós tivermos um crescimento acima de 3%, nós temos ainda uma expectativa muito boa. Por quê? Porque justamente toda essa turbulência que aconteceu no mundo, parece que o Brasil é beneficiado. Aí tem muitas variáveis. Né? Nós, temos realmente, nós somos fornecedores de alimentos, nós temos um clima altamente favorável, nós temos muitas commodities. Que ao longo dos anos a gente tem conseguido agregar um pouco mais de valor, ou seja, gerando mais riqueza internamente. E essa expectativa, ao longo de 2012, ela deve continuar, até porque, dentro do Paraná, nós recebemos muitos investimentos, muitas indústrias vieram se instalar aqui, não só no Paraná, como no Brasil. Então, essa expectativa e esse olhar diferenciado para o Brasil, ele continua. Mas eu costumo sempre dizer, com muita cautela, com muita responsabilidade, porque parece que, o que está acontecendo no mundo hoje não era previsível que fosse acontecer, parece que a gente vive sempre num crescimento, cada vez crescendo mais. Mas tudo isso está acontecendo, a gente tem que se adaptar a essa nova realidade. E a Federação das Indústrias do Estado do Paraná? Equipe nova, gerenciamento novo? O que é que mudou na FIEP até aqui, nesse princípio? Eu acho que o clima, né? quando você começa que o próprio processo eleitoral, do jeito que ele foi, na nossa federação no Paraná no ano passado. Ele criou uma visibilidade para nossa instituição e também um resgate de amor próprio, não só dos colaboradores, mas também dos sindicatos dos industriais, porque eles perceberam que uma entidade como a nossa ela deve ser blindada de qualquer outro interesse. Então todo esse clima, todo esse ânimo nós estamos acompanhando e presenciando desde o ano passado quando nós assumimos. Então internamente e externamente a gente percebe que as pessoas depositam muita fé, muita confiança e ao mesmo tempo assim, ó, o que, que eu posso fazer para ajudar? Então no passado eu tinha muitas críticas. Então essas mudanças que acontecem eu acho que elas são altamente benéficas. E a gente está vivenciando isso dentro da federação em todas as nossas casas. E a mudança de visão pelo fato de ter um presidente que cresceu no interior, apesar da ligação com Curitiba, cresceu no interior do estado, tem a visão do empresário do interior, porque historicamente a Fiep foi muito curitiba, foi muito pensada na cidade de Curitiba. Foi, foi. Olha, é, é um é um bom para mim para dizer, a verdade, a minha da minha vida e da minha família, ela mudou de cabeça para o ar. Né? Porque foi uma nova dinâmica. Eu estava morando no interior com vindas esporádicas a Curitiba. Agora é justamente o inverso. Eu estou na capital e com idas esporádicas no interior, pelo menos na minha empresa. Mas com idas muito, é, muito intensas para as várias regiões do Estado. Recentemente eu tive em duas posses de presidente em cidades que nunca um presidente de federação pisou lá. Então é uma dinâmica diferente. E outra, Vili, eu sempre fui. Eu sou um, um jovem, é, venho de família muito humilde, de, de família pobre, comecei a trabalhar muito cedo perdi meu pai também com 17 anos. Então eu já fui para o mercado de trabalho muito cedo. Então eu venho de uma origem, e a maioria dos nossos empresários, a maioria dos nossos presidentes de sindicatos também são assim. Eu sempre fui habituado a servir, não a ser servido. Então estou assim me adaptando a essa nova realidade. Mas as pessoas têm percebido isso e e eu acho que isso, esse é o clima gostoso que está acontecendo em todo o Paraná eles percebem que um, um empresário do interior chegou nesse posto e quem sabe qualquer um pode chegar até a postos maiores né e a sua própria empresa como é que ela foi preparada para a sua ausência continua funcionando normalmente à distância como é que você pensou nesse processo é, eu tinha eu estava numa outra dinâmica eu e minha esposa porque é uma empresa familiar e somos dois sócios marido e mulher com mais de 20 anos de de empresa e quando nós nos preparamos para os 50 anos, a gente queria fazer uma gestão profissional da empresa para que nós estivéssemos mais próximos dos nossos filhos, que os dois fazem faculdade, um em Curitiba e outro em Florianópolis, os dois fazendo administração, um já se formou agora no final do ano passado e a nossa intenção era ficar mais próximo deles, mas essa dinâmica ela mudou quando veio essa oportunidade que eu fui convidado pelo presidente Rodrigo Rocha Loures para ser o candidato à sucessão. Eu não estava preparado para essa função, estava preparado para a gestão da minha empresa. Então, acho que foi uma coincidência. A empresa ela continua na mesma dinâmica e é, é muito comum, porque é muito comum em grandes corporações. E o que eu fiz foi justamente transportar aqueles exemplos de grandes empresas para uma pequena empresa. Eu sempre fui trabalhar em equipes, sempre fui delegar poderes, nunca fui descentralizar. Então, a empresa ela já está numa nova dinâmica. E também tem o meu irmão que trabalha junto na empresa, então a empresa ela não está desassistida, mas que a minha vida mudou, ela mudou, Vivi. Agora, é um exemplo interessante o seu trabalho, porque ele mostra que não importa a localização geográfica, não importa o mapa, a distância, você pode ter uma empresa em Capanema e ter como clientes multinacionais oferecendo os, os produtos na sua área de confecções, atendendo a grandes clientes. O que dá para o empreendedor do nosso interior um exemplo interessante, uma visão interessante de futuro. Mas o interior é assim, Vili. Muitas vezes assim as pessoas têm uma falsa realidade, achando que no interior não pode se instalar porque vai ficar distante do, dos grandes centros compradores, dos grandes centros fornecedores e da, até da, da, da questão da capacitação da mão de obra. E não é, acho que a capacidade do, do empreendedor, aonde ele estiver ele se adapta e ele consegue fazer essas mudanças. A minha empresa, a 600 quilômetros da capital e a mil de São Paulo, que é um dos mercados onde a gente atende com muita intensidade, o que a gente tem que fazer foi se adaptar. E essa adaptação é assim que é, pequenos negócios tornam-se grandes. Então esses exemplos que acontecem, é, posso dizer que aconteceu comigo, e acontece com milhares de paranaenses, milhares de brasileiros, que, ser, que sirva como exemplo. Não interessa onde é que você esteja, onde você estiver, se você tiver força, é, boas equipes e pessoas imbuídas do mesmo interesse, você consegue superar e a distância não é um impeditivo de crescer. E o interior também quer indústria, esse é um caso já bastante antigo, essa reivindicação e nós temos, pela questão logística, geralmente a preferência por Curitiba ou, no máximo, Ponta Grossa pelo entroncamento. Como é que se resolve essa demanda? Olha, nós temos, desde o ano passado e nesse ano, nós temos trabalhado muito intensamente nessa questão de infraestrutura e logística, o que impede justamente de que muitas indústrias vão se instalar no interior. Só que o que está acontecendo? Muitas matérias-primas e a facilidade da, da contratação da mão de obra no interior, essas empresas têm repensado e mesmo com essas dificuldades elas têm ido para o interior agora não resta dúvida se a gente conseguir junto com o governo federal que o PAC venha a ser implementado que o governo estadual continue investindo fortemente nessa nessa intenção de descentralizar e, e uh, os nossos parlamentares continuem fazendo as emendas para que a gente consiga investir em infraestrutura quer seja em ferrovia quer seja em rodovias em aeroportos melhores o nosso Paraná vai ser melhor e perceba se nós Chegamos agora em 2012, sendo a quarta economia, o Paraná está em um amplo crescimento. Esses investimentos que têm vindo nesses últimos meses continuarem crescendo assim, a gente está num crescimento e logo, logo a gente vai estar tá incomodando o terceiro colocado. E eu tenho fé que isso aconteça em breve. E aí depende do governo do Estado também, porque é infraestrutura. Nós temos um problema de gargalo nas estradas, aeroportos, o porto, que ficou aí com uma herança complicada também, problemas a serem resolvidos mas olha se nós já superamos e a gente continua crescendo eu acho que a gente tem muito para crescer é, para é a união a união da, das industriais é, do comércio da agricultura dos serviços e a gente percebe também uma sintonia muito boa com o governo estadual nós estamos num, no, num bom momento num novo momento e a gente não pode quebrar e perder esse esse ciclo virtuoso de crescimento eu quero crer que a gente continue assim e que os ventos lá de fora não venham atrapalhar esse crescimento. Finalizando, presidente, sua expectativa então para o ano aí que está praticamente no começo ainda, é positiva? Ah, é positiva, nunca fui pessimista em aspecto, em momento algum, pelo contrário, sempre procurei transmitir otimismo por onde eu passei. E eu continuo transmitindo esse otimismo aos paranaenses, aos industriais do Paraná, que continuam com esse, que continuam com esse clima. Mas eu vou, vou falar a segunda vez nessa entrevista. Com muita cautela e com muita responsabilidade. Porque a gente sempre, tá, sempre tem que estar tá com o um pé na frente e um a pé atrás. Né? Um, um, olho, um olho sempre olhando lá na frente e o outro aqui no presente. E esse eu acho que esse é o recado que a gente tem que estar tá olhando para uma visão do futuro. Presidente Edson Campanello, muito obrigado pela presença com a gente aqui. Eu que agradeço. Nós vamos agora para o nosso bloco de turismo na sequência depois do intervalo.